É isso aí, galera, mais um vídeo aqui pra vocês. Dessa vez, mais uma sessão aí de Country Leaks pra galera que sempre pede aí no canal, né? Dessa vez com bônus da tablatura, tá? Tem uma tablatura no link abaixo na minha pasta no Google Drive. Tem uma base também, uma base de violão pra vocês estudarem esses leaks aí, beleza? Espero que vocês gostem do vídeo, curta aí, deixa o seu comentário. Se é a sua primeira vez aqui, não se esquece de se inscrever aqui no canal também e ativar as notificações para receber mensagem toda vez que tiver vídeo novo aqui. Tamo junto, valeu! Tem um recado que eu queria dar pra galera aí, que é o seguinte: o vídeo anterior que eu gravei, o material de estudo, a tablatura e a base estão no tom certo. Infelizmente, por uma distração momentânea aqui, eu acabei gravando a música meio tom acima. Desculpas aí a vocês aí que são a minha audiência, mas eu fiquei com pena de apagar o vídeo porque deu muito trabalho. Mas o material de estudo tá organizado da maneira correta e no tom certo, tá bom? Obrigado, até a próxima, tamo junto, valeu!